Se eu te disser que o tempo passa, às vezes nem dou conta. Que eu me afogo em seu sorriso como em uma onda. Perto de você, o sol se encontra. Me faz tão bem ter você. Oi, meus amores! Hoje é sexta-feira, já tá quase de madrugada e estamos aqui nos últimos preparativos da festa da Milena. Tô gravando um vlog bem informal mesmo. Eu vou postar depois da festa, na segunda-feira. A festa vai acontecer no domingo. Mas é porque eu não quero estragar muito a surpresa pros convidados, porque muitos dos convidados assistem meus vídeos. Então eu vou postar depois. Eu vou mostrar pra vocês o que, que a gente já tem pronto. Já está praticamente no dia da festa, então já tá praticamente tudo pronto. Aqui foram as coisinhas que chegaram, as coisinhas de scrapbook da loja Mania de Festa. Eu já falei dessa loja aqui no canal. Vou deixar o contato aqui embaixo, gente, porque a Fê é muito caprichosa. Olha só, gente, pra vocês terem uma ideia do que ela mandou pra Milena. Além dos convites que eu já mostrei no primeiro diário da festa de um ano, ela mandou mais tudo isso aqui pra gente espalhar pelo salão no dia da festa. Olha essa caixinha linda. Eu coloquei doce em tudo, viu, gente? Eu coloquei marshmallow, coloquei balinha de goma, eu intercalei, coloquei bombom. Então tá tudo com docinho dentro. Essa daqui é outra caixinha, olha. Esse fundo aqui foi a gente que escolheu juntas. A Fê foi me mandando várias opções, a gente foi decidindo junto. Então ela fez tudo personalizado pra festa da Mi. Olha que graça essa fadinha aqui, que linda. Ela que fez a fadinha, a gente escolheu a asinha e tudo. Aqui é os tubetes, que a gente colocou a balinha rosinha de coração. Também tá com a fadinha personalizada. Aqui também é mais uma caixinha que ela pôs borboletas. Essa daqui é uma casinha, a gente colocou marshmallow dentro. Olha que fofinha a casinha. Os detalhes, tá muito bonitinho. Tem mais essas duas caixinhas. A Fê também me mandou as forminhas dos brigadeiros pra gente pôr na mesa e os toppers, gente. Olha que amor, tudo personalizado. O capricho é sensacional. Vale a pena ter um contato assim tão bom pra quando vocês precisarem pra uma festinha, então... Nossa, ela é incrível. Bom, deixa eu mostrar também o que a gente tem aqui, que, gente, isso aqui, vocês vão babar demais. Pera aí. Gente, esse bolo chegou hoje aqui pra mim. Olha isso, gente, é um bolo fake, tá? Não é de verdade. Ele é de biscuit. Ai, não, a câmera não tá mostrando a real beleza disso daí, gente, de verdade. No vídeo da festa, da mesa que eu vou fazer, bem detalhado, vocês vão conseguir ver melhor, porque a luz aqui não tá muito boa, já tá quase de madrugada. Esse bolo é um bolo fake que eu ganhei da loja Le Festeira. É uma empresa super legal que faz só bolo fake. Gente, ela faz um bolo mais lindo que o outro. Eu vou deixar o Instagram dela aqui embaixo, que tem vários modelos de bolos que eles já fizeram. E esse aí eu mandei uma foto inspiração pra ela. Ela conseguiu fazer ainda mais bonito do que a foto que eu mandei pra ela. Então ficou incrível. E é uma ótima opção pra deixar na mesa, né? Porque não estraga, não derrete. Enfim, eu acho uma ótima opção pra cantar parabéns, pra deixar enfeitando a mesa. Um bolo fake eu acho que fica bem legal. Gente, de lembrancinha, a Fê do Mania de Festa mandou também essas duas coisinhas que eu achei muito fofo. Essa daqui é a maletinha de doces. Que a gente vai dar pra... Isso aqui são as lembrancinhas das crianças, tá? Eu coloquei vários docinhos diferentes, olha. Ficou super personalizadinho. E aqui, que é a coisa mais fofa do mundo. Olha isso aqui. Colorindo com a Milena. Não, colorindo com Milena. Aí vem um kitzinho de giz de cera e um bloquinho de desenho. Mas tá muito fofo isso aqui. Eu quero guardar um pra mim. Esse aqui é mais um vidrinho que vai ficar na mesa também, na mesa principal. Tem balinha de goma. Eu também peguei uma foto inspiração dessa na internet. E aí eu mostrei pra minha sogra, ela fez exatamente igual. Ficou até mais bonito, porque ela mudou o papel de fundo. E olha que graça, gente. Ela fez tudo à mão mesmo. Ficou muito fofo. E tem acho que uns 20, né? Uns 20. Tem 20 desses, 20 potinhos desses, que também vão ficar na mesa. Gente, esse também é outro detalhe da festa, que é uma das minhas coisas preferidas, que são as fadas de pano. Desde quando eu pensei nesse tema, eu pensei na minha cabeça, eu quero que tenha fada de pano espalhada pelo salão. E aí, a minha sogra fez todas, ela fez 20, se eu não me engano. E olha isso, cada uma tem uma roupinha diferente, elas têm a varinha de condão na mão e a coroinha de flores, porque é jardim das fadas. Então, ficou muito, muito, muito lindo, gente. Um, como fala, amor, que eu não faz antes, tipo um... spoiler, tá, gente? É um spoiler. Sempre quis falar essa palavra. É um spoiler. Então é só um spoiler. Ó, tem de vários tons diferentes, várias roupinhas diferentes. E estão lindas demais. A fantasia da Mi, essa aqui é a asa, tá? Só a asa tá pronta ainda. Mas olha que charme.
Olha. Vai ficar tipo... Vai ficar tipo uma... Já tipo era. Uma tô... Gente, isso daqui... Gente, não ignorem o dreadinho no fundo, tá? Vai ficar tipo uma mochilinha nas costas da Mi, olha. Que bonitinho. E aqui a frente tá toda cheia de glitter desenhada. E agora falta só o vestidinho, mas a hora que tá fazendo vai ficar pronto amanhã a fantasia. Esses daqui são os vasinhos que serão entregues de lembrancinha pras pessoas em geral, assim, pros convidados em geral. Então, olha que graça, o cogumelinho. E aqui tem uma sementinha pra pessoa plantar. Que bonitinho. Gente, hoje é sábado, um dia antes da festa da Mimi. E agora já tá super tarde de novo. Gravei algumas coisas pra vocês ontem do que já tava pronto. Essas coisas a gente já mandou tudo lá pro salão. E agora estou aqui finalizando as borboletas. E eu vou deixar um tutorial passando aqui rapidinho pra vocês de como que faz. É muito fácil fazer. E aí eu vou mostrar todas elas prontas pra vocês, tá? Essas borboletas a gente vai usar pra colocar no painel de folhas que vai ficar atrás da mesa do bolo. Então, vai ficar bem bonito, vai dar um toque especial. Estou aqui vendo a minha pituca pela babá, porque ela já tá dormindo. E enquanto isso, a gente aproveita pra correr. Make me feel so good. Please don't misunderstand. I'm trying to understand how you could be the one for me. Open your eyes, open your mind. Oh, you're so beautiful. When you look into my eyes, you can take my soul. Find Gente, hoje finalmente é o dia da festinha da Mi. Agora super cedinho, já estamos aguardando todas as coisas. Fantasia dela, olha que linda, gente, de fada. Aqui é a roupa que ela vai pôr agora. E aqui tá minha roupa, a minha maleta de maquiagem, as bolsas dela. Olha a bagunça, a roupa do dread, a asa da fada. Dá oi, amor. Ei, galerinha. Tá ansiosa? Ah, tô, né? Fico um pouco, normal. Eu também tô nervoso. Tá todo mundo ansioso, né, Mimi? A Mimi não tá entendendo nada ainda, mas daqui a pouco ela vai ver a maior galera cantando parabéns. Ela vai se animar. Faz assim um aninho, faz. Um aninho, faz um aninho. Sim. Mi, tá brisando. Mi. Ela tá com sono. Gente, a festinha já começou, já está lotado. Olha aqui, aqui ficou. Vou mostrar meio por cima pra vocês. Eu vou fazer um vídeo todo detalhado, olha. Aqui tá as lembrancinhas de scrapbook. Olha que coisa mais linda, gente. Olha aqui embaixo as fadas. Aqui é tudo lembrancinha, ó. As lembrancinhas que a gente vai dar pro pessoal. Vou filmar um pouco pra vocês o salão. Daqui a pouco eu vou pôr uma roupa bem confortável nela. Ela vai ficar brincando um monte, né, amor? Dá um beijinho no nenê. Dá um beijinho no neném, tá? Oh. Que delícia. Nenê, amor. Ela sabe ficar piquenique da criançada. Que delícia, né? Até a Mimi tá no piquenique, né, filha? Uhul. Amor. Dá pra ela. Tá bom. Você vai deixar a bolsa.
Já tá se fantasiando pro parabéns. Olha a fantasia, velho. Tá. Mimi? Mi? Olha aqui, Mi. A vovó vai por aqui, ó. Isso. Ai, que coisa linda. Milena. Quem tá falando? Só tá coordenando já. Hoje já é segunda-feira. Vim aqui finalizar o vlog pra vocês. A Mimi tá andando aqui, ó. Gente, a festinha foi um arraso. Pena que vocês já imaginavam que o vlog ia ficar meio cagado, né? Porque é impossível você conseguir gravar e dar atenção pra todos os convidados, curtir o momento, sabe? E passa tão rápido, gente, tão rápido. Vocês não têm noção do quanto passa rápido. Então, eu não consegui gravar muita coisa, mas eu gravei os melhores momentos, podem ter certeza. Eu vou, essa semana no canal e no meu Instagram, que é @pampuertas, eu vou postar tudo sobre a festa, todas as empresas que colaboraram. Só vou falar sobre o buffet, que foi o Espaço Florescer. Vou falar tudo, gente, vou falar tudo pra vocês, como foi essa experiência de festa de um ano. Fiquem ligadinhas, então, aqui no canal e no meu Instagram, que vai ter tudo por lá. Ali em cima da mesa eu coloquei os presentes, mas eu não coloquei todos os presentes. Eu coloquei somente os presentes que parecem ser brinquedos, que eu quero gravar um vídeo da Milena abrindo esses. Eu queria gravar um vídeo dela abrindo todos os presentes, mas, gente, deu 2 sacos do meu tamanho de presente. Então, vai ser impossível gravar, vai ficar, tipo, mais de 1 hora de vídeo, ainda mais porque ela abrindo e tudo, né? Eu quero curtir e deixar ela brincar. Então, eu pensei em mostrar ela abrindo os brinquedos e as roupas, depois eu faço um vídeo mostrando o que ela ganhou de roupa. Eu preciso mostrar pra vocês várias coisas que eu já separei pra mostrar. Tá aqui o vestido que ela usou, ó. Várias coisas que eu ainda não mostrei em vídeo, que eu vou fazer um vídeo mostrando. Então, fiquem ligadinhas, tá bom? Que tudo vai entrar no canal. Beijo pra todas vocês, obrigada por tudo. Deixe seu comentário, seu positivo, que eu leio todos os comentários. Até o próximo vídeo, a Mimi tá mandando beijo. Manda beijo.